Fala galerinha do canal Fabrício Mendes no campo, beleza? Aqui pessoal, nossas codorninhas. Não é que nem vocês estão vendo nessa gaiola que elas estão. É uma gaiola meio pequena, né? Não é uma gaiola muito grande. Do lado de lá tem 10, né? Ali tem 10, aqui tem 6. Só que as daqui já são adultas, né? E as de lá são codorninhas jovens ainda. Filhote, né? E as daqui já são adultas já. Olha. Fico comendo a raçãozinha. E pessoal, desde já, pessoal, vocês compartilhem nosso vídeo para estar nos ajudando sempre ter conteúdo aqui para vocês. Beleza? Olha, ovo aqui descendo. Vou tirar para vocês aqui ver. Cada ovão graúdo. Olha. Ovo graúdo da beleza. Nós estamos produzindo. Eu estava com a produção de ovo bem fraquinha, bem, uns ovinhos bem pequenos. Aí eu comecei a colocar um remédio na água, uma vitamina, né, e mantendo mais tempo com a luz acesa para elas comer mais e beber mais. Elas estão produzindo uns ovos maior e produzindo mais, né. Aqui é tudo, é 5 fêmeas aqui e um macho. Do lado de lá provavelmente tudo fêmea, do lado de lá. Pessoal, aqui tá nossos carneiros, né, que nem vocês já sabem, Rio Preto Moreno. Comendo uma raçãozinha. Olha aqui, pessoal, que eu arrumei pra gente tá aumentando a produção de ovo. Pô, arrumei outra gaiola. Essa é grande, viu? Essa é graúda. Ué, bichona. Bem maior do que aquela de lá. Aquela de lá é bem miudinha, essa daqui dá quase duas daquela de lá. Ali dentro tem 15, 16 codornas naquela gaiola lá. 16, tem 6 aqui e 10 lá do outro lado. E o espaço ainda ficou bom, não ficou muito apertado não. E aqui, vocês acham que cabe quantas? Eu tô assim, pessoal, eu tô maquinando na minha cabeça, né, que nem se diz. Possa ser que aqui caiba umas 40 codornas ou mais, né? E olha, depois eu vou procurar direitinho quantos ovos, quantas codornas cabe por metro, né? Essa gaiola aqui, ela deve ter 1 metro, se eu não me engano. 1 metro por 40, eu acho. Porque, olha, um palmo, 2 palmos e um pouquinho, acho que ela deve ter 1 metro por 40 mesmo, 1 metro de altura, 1 metro, 1,10 m, hein? Por 40, que ela é bem alta, né? O fundo dela é bem bacana, bem fechadinho. Tá vendo? Bem mais fechado do que o daquela ali. Aquela lá ainda tem um fundo meio aberto, né? Porque ele não tem tanto ferrinho assim não. O de lá só um assim, outro assim embaixo, nessa distância. Aí a gente arrumou essa gaiola. Eu falei pra comprar, o rapaz disse que não sabia o preço, como era que tava de gaiola, não sei o que. Aí ele disse, não, aí você tá precisando? Eu disse, tô, vou precisar, que tem muita codorna já, estão crescendo. Ele disse, ah, pois leve. Aí eu trouxe, né? E tá aqui. Depois a gente vai ver se quanto é que ele vai querer nela, né? Como é que ele vai fazer o preço pra gente. Aí assim que possível, que a gente puder, né? Aí eu vou e compro ela, né? Isso aqui é um suportezinho, como ela é grandona, né? Ó, um suporte para as codornas estar aqui dentro e não baixar o piso, né? Aí tem esse suportezinho aqui, ó. Tá vendo? Elas aqui dentro, o piso pode baixar, né? Só que eu tô achando isso aqui meio estreito pro ovo passar. Aqui, ó, pra o tamanho dos ovos que as codornas estão produzindo ali, eu tô achando pequeno, mas vamos ver. Deixa eu pegar um ovo. Ué, cadê o ovão elas estão produzindo? Deixa eu pegar um ovo. Deixa eu botar aqui. Tá pra passar. Meio apertado, mas dá. Mas é porque depois que elas começarem a pisar, ele baixa, né? Ele baixa uma coisinha. Vou colocar o ovo aqui.
Eu vou esperar aquelas crescerem mais, que a gente já junta ela com essas aqui, né? Vamos ver se elas acostumam junto, né? Tomara que acostume. Qualquer coisa a gente bota de noite e apaga a luz, né? Que é para elas ir se acostumando, né? E eu queria acostumar elas todas juntas nessa gaiola, né? Porque eu vou dividir, pessoal, tá? Eu não vou deixar uma gaiola só, não. Porque ela é muito grande, né? Eu vou dividir aqui no meio. Vou dividir o meio dela, é esse, né? Aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco. E um, dois, três, quatro. É, o meio dela é esse daqui, ó. Eu vou dividir aqui. A gente bota um PVC, né? Como a porta dela é pequena, para passar o PVC, eu acho que é pequena. A porta dela é essa daqui. Porta dela é pequena para passar um PVC. Tá vendo? E talvez até passe, né? Aí se for pequeno, a gente bota por aqui por baixo e vira ele, né? Aí eu vou colocar um PVC para dividir ela, porque fica codorna do lado de cá e codorna do lado de lá. Falta fazer o coxo. O povo tá fazendo o coxo para ela, vai, né? Fazendo bebedouro, fazer tudo aqui. Falta coxo e bebedouro, né? E o fundo dela aqui, ó. Esse fundo ela não tem, tá vendo? Não tem fundo de zinco igual aquela outra ali tem. Essa não tem. Aí eu tô pensando nesse inverno em deixar ela aqui, né? É, amarrar ela nessas linhas e deixar ela aqui no inverno. Agora no verão ela vai lá para trás, para perto onde os coelhos tá, né? Agora no verão ela fica lá porque aqui fica muito quente no verão, né? Agora no inverno ela vem para cá, porque aqui é uma temperatura bacana, né? E tá aí, pessoal. Mas uma das coisas que a gente conseguiu aí para tá melhorando a nossa criação de codorna. Agora aqui tá cheio, viu? Olha. Aqui estão as bolas. Faz tempo que trabalhar. Olha. Tá amarrado. Vai arengar com o outro. Fica amarrado, né? Vou mostrar as codorninhas para vocês de novo. Vocês verem se elas estão evoluindo, se estão crescendo ou não. Essas aqui não crescem mais não, né? Essas aqui já são adultas. Essas aqui as novinhas. Aí, pessoal, como é o piso dessa, um ferro é distante do outro, né? Tem essas que passam no meio ali, ó. Tipo ali, ó. Esse é longe dessa. Tá vendo? Desse tá ali, ó. Tá vendo? E a outra não, a outra é bem trianguladazinha. Não é aqui, ó. A distância tá vendo? Bem comprida. E da outra não. Só que essa já vem com a divisãozinha feita, né? Ó. Essa já vem com a divisão feita. E a outra não veio. A outra você tem que fazer o canto e dividir, né? Porque essa daqui você puxa o PVC, né? Ele já sai, tá vendo? Aqui é serrada. E na outra não, a outra é tudo inteira. Da outra semente tem que fazer lá e passar por baixo. Mas isso não é problema, né, pessoal? Isso aí a gente já resolveu bronca pior, porque não resolve essa, né? E é isso aí, pessoal, o vídeo de hoje. Graças a Deus conseguindo mais uma coisa aí para o canal, beleza? Tá vendo, ó? Aqui tem 10, já tá ficando meio apertada. Já tá ficando graúda. Já tá ficando meio pequeno o espaço para elas aqui. Beleza? Esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Valeu, fiquem com Deus e até o próximo. Valeu, pessoal.